como foi que você conseguiu? Pois é. Será que não entende que nunca mais vai achar esse maldito carro? Ainda mais depois de uma tentativa de roubo. Agora você me ferrou pro resto da vida e eu não vou poder ter esse carro. Eu estou revoltado. Tá legal, fica tranquilo, tranquilinho, tá bom? Você também não vai morrer se não tiver esse carro. Quem vai morrer é outro, seu idiota. Eu adiantei 3.000 pratas por esse carro e quero ele de volta, ouviu? Eu não sei porque ainda não quebrei todos os ossos do seu corpo. O que você está curtindo com a minha cara? Tá bom, calminha, parceiro, calminha. Eu não tenho as 3.000 pratas, e aí? Não adianta me ameaçar. Manda eles me soltarem! Manda me soltar! Soltem ele! Eu te dou um dia, Daniel, pra você juntar essa grana. E se não, eu juro que esse ombro não vai ser o único que vai ficar engessado. Tchau.